bom e você aqui na sua segunda questão coloca essa que o cita até o né e fala sobre essa questão de se a gente vive na segurança ou na liberdade né é, plenamente em algumas delas e aí você fala do, do, dos conflitos é, do ser humano um aspecto mais psicológico é, não existe relação social sem a instituição dos conceitos sobre sobre verdade a verdade Na realidade, assim por diante é tudo mitologia como tudo bem bom olha só eu acho que essa discussão sobre é, liberdade e segurança e é, eu gosto muito daquela frase e eu estudei bastante o grupo dos anônimos em função aí da porque é uma rede descentralizada, tem um, um livro chamado Quem está no comando que fala dos alcoólatras e os alcoólatras, eu li um livro também muito interessante do Levar Adiante do Will Wilson, que ele conta a história dos alcoólatras e o, e a mensagem dos alcoólatras é uma mensagem interessante porque ela, ela estrutura essa descentralização mas ela cria uma filosofia, que eu acho que é a filosofia que na verdade eu adotei né? é a partir desse, dessa percepção, que é uma filosofia de como você lida com essas dificuldades da vida, que é que eu chamo de mantra da serenidade. Lá eles chamam de oração. né? Eu acho que isso é um mantra. Né? É, Conceda-me serenidade para aceitar as coisas que eu não posso modificar, coragem para modificar aquelas que eu posso e sabedoria para perceber a diferença. Eu acho que essa, esse mantra responde a tua pergunta. Porque esse mantra ele tem uma filosofia muito profunda, na minha opinião. Primeiro, que ele trabalha em cima de um livre-arbítrio. E depois, ele trabalha com essa terceira, essa quarta camada que a gente pode dizer que existe, né? Se existe, assim, é, uma camada que são é, dados, informação e conhecimento, que são três camadas. Mas a quarta camada, que é a camada mais profunda, é que eu acho que é onde você vai aprofundar no momento que você vai fazer mudanças profundas na sociedade que é a questão da sabedoria, né? A sabedoria está acima do conhecimento, porque o conhecimento você pode ter o conhecimento sobre uma determinada coisa e a sabedoria de como vai lidar com aquele conhecimento. A sabedoria é uma coisa que trabalha com, é, não, não trabalha apenas com a razão, né? Trabalha com a é tentativa de juntar todas essas partes, né? Então, é, eu acho que não é a dicotomia, não é na minha talvez assim. Na minha questão filosófica, a dicotomia não é não é a liberdade e a segurança, que no fundo estão embutidas nessa oração, nessa nesse mantra, né? a, a discussão é o que, que você realmente pode fazer e o que você deve ou quer é fazer e o que você consegue fazer, né? E se você realmente deve fazer aquilo, se aquilo ali faz parte desse teu desse teu caminho? Qual é o caminho que você vai criar? para que para que você possa estabelecer um critério, né? Aí vem a discussão um pouco que é, esse pessoal mais filósofo, aquele Cortella fala muito e aquele outro também tem um outro filósofo lá da USP que fala muito também, eu não lembro agora o nome dele, daqui a pouco eu, pode ser que eu me lembre, que ele fala que quer dizer, o os gregos definiam é, felicidade como eu eudaimonia, e a eudaimonia é um poder absoluto. Né? Ele, ele tem um, um, um é uma discussão que não. É, é a última discussão. Você fala assim, ah, por que, que você. Uma vez o cara me perguntou, eu faço umas colagens, e o cara me perguntou, mas por que, que você faz essas colagens? Você ganha dinheiro com isso? Né? E a minha resposta foi não, porque eu fico mais feliz por causa disso. E aí não tem mais o que discutir, porque. Se você fica mais feliz, e fica satisfeito com isso, acabou o assunto, não tem discussão. Então, é, a felicidade é um bem que cada um sabe da sua felicidade, né? Então, assim, essa procura pela eudaimonia, ou a procura de um bem estar melhor, para o um menor sofrimento, etc., eu acho que faz parte desse, desse cenário né, de equilíbrio, de procura de equilíbrio. Agora, esse equilíbrio, ele se estabelece a partir das conjunturas, né? A gente vai entrar agora numa crise econômica profunda, né? Que pode ser muito maior pode ser muito maior ou menor do que a gente está imaginando. Agora, isso vai levar a gente para uma desestabilização de uma coisa que está por baixo de todo mundo que é a sua, ter certeza de que vai chegar no final de mês e vai conseguir levantar algum dinheiro para pagar as contas, né? Então, nesses momentos, se você pegar aquele filme que eu gosto muito. Aquela série Walking Dead, né? Que é uma série de zumbis, que as pessoas podem achar que não tem nada a ver, mas eu gosto muito daquela série, porque aquela série mostra uma sociedade que perdeu todas as suas estruturas, todas as suas instituições. E o que é que acontece com o ser humano quando ele está diante de uma situação daquela? E o mais engraçado é que os zumbis eles passam a ser os, as coisas mais fáceis de serem lidadas, porque os caras conseguem eles são seres assim fáceis de matar, o difícil são os outros seres humanos, né? Mostrando que a estrutura social, toda a vida que a gente tem, toda a estrutura social que a gente trabalha, é uma estrutura social que é baseada num determinado parâmetro, né, de estabilidade, que se quando ele é rompido, a gente começa a entrar num, e aí as pessoas precisam sobreviver, as pessoas começam a um determinado patamar que as pessoas estão acostumadas, as pessoas vão descendo esse patamar. E aí as pessoas começam a partir, né, para é um outro tipo de maneira de pensar e de agir. Então acho que é um pouco por aí a minha, a minha reflexão que eu faço em cima dessa provocação que você fez, né? Eu acho que, que viver é se equilibrar, né? É a cada semana, a cada segunda-feira, de você chegar na segunda-feira animado e dizer não estou fazendo uma coisa legal, estou gostando do que estou fazendo, né, como uma meta, né, e aí você perceber, né, quando você, em função de todas as coisas que está fazendo, se a segunda-feira é, é o termômetro, né, se você continua animado na segunda-feira, então se você continua animado na segunda-feira e aquilo é sustentável do ponto de vista econômico, as coisas estão caminhando. Se não está acontecendo isso, alguma coisa tem que ser alterada e a gente tem que se procurar o que, que precisa ser alterado dentro dessa estrutura. É assim, mais ou menos, que eu, que eu tenho pensado e agido.